Eu sei em quem tenho crido. Estou certo da alegria no lugar aonde vou. Nenhum de nós caminhou com Cristo, mas Paulo seguiu mais do que qualquer um de nós. Eu o vi ser espancado, eu o vi ser apedrejado e açoitado. E nem uma única vez ele levantou um dedo contra os agressores. Agora, as pessoas precisam conhecer a sua história. Saulo, Saulo, por que me persegues? Por que me persegues? O que aconteceu? Ele não enxerga. Venha, deixe-o aqui. No caminho para cá, ele ficou dizendo em voz alta que Jesus é o Messias. Saulo de Tarso, está me ouvindo? O Senhor me mostrou numa visão que você viria a mim. Suas ações contra aqueles que seguem Cristo e todas as injúrias que você causou estão bem documentadas. Eu sei que você veio aqui com a autorização dos sumos sacerdotes para prender todo aquele que fala em nome do Senhor. Eu sou um homem perverso. Eu mereço a morte. Todos merecemos. Porém, Cristo nos libertou. Irmão Saulo, receba a visão. Nunca podemos nos esquecer como era estar perdido e ser achado. O imperador declarou o cristianismo um culto proibido e Paulo de Tarso seu maior infrator. Sua majestade, o imperador Nero, vem por meio desta proclamá-lo corruptor e trapaceiro. E uma pena capital foi atribuída a você por traição. Por esse crime, a punição é a morte por decapitação. Decreta o imperador Nero. O homem responsável por metade de Roma está em cinzas. Eu esperava mais. Eu reconheço a sua postura como a de um homem que foi açoitado várias vezes. Eu ouvi rumores absurdos sobre esse homem. Um feiticeiro das artes ocultas. Um encantador de serpentes e demônios. Um homem capaz de curar aleijados com o roçar do manto dele. Há muitos boatos nas ruas sobre seus poderes. Eu não tenho poderes. As histórias não são verdadeiras? São todas verdadeiras. Eu nunca vi Cristo em carne e osso. Mas quando eu ouvi você pregar em Troade, meu Deus, eu vi Cristo em você. Eu deixei minha família, meus amigos, toda a minha vida para trás. Aquele grego arrisca a vida por você. Olá, irmão. Lucas. Estou sonhando. Louvado seja Deus por ter posto você em minha vida, irmão. Não sei onde estaria sem você. Você operou milagres, mas não se gaba por glória. Você não recebe salário pelo trabalho. Você me parece menos um líder e mais um escravo. Um escravo que foi libertado. Eu fui para a direita. Cristo me mandou para a esquerda. Eu fui para a esquerda. E Cristo me empurrou para a direita. Eu me arrependo de muita coisa. Cometi muitos erros, mas tudo o que eu fiz por Cristo. Sangue escorrendo pelas ruas, viúvas e órfãos morrendo de fome. Nenéns nascidos com o menor defeito são rejeitados, repelidos, descartados. O que aconteceu? Eu achei vagando pelas ruas assim. Onde vocês? Eles mataram meu marido. E o meu filhinho. Ficaram todos parados vendo a pobre mulher, coberta de sangue da família, que acabara de ser assassinada. Está sangrando. Onde está machucada? O sangue não é meu. É do meu... É do meu filhinho. Os seguidores da sua seita são espancados, estuprados e mortos ao meu prazer. Como uma vela! Por amor ao Senhor, somos postos à morte o dia todo. Este é o mundo nas garras do mal. Este é o circo de Nero. É a paixão pelo ódio. É isto. Havia um menino romano, Tarquino. Eu vou. Não, Tarquino. Ele é muito jovem. Eu posso ir. Todos pensam que eu sou um órfão. Um mendigo. Ele foi morto nas ruas ontem à noite. Deite-o aqui. Ele era amado pela comunidade. E o que acontece ao se confiar em Deus? Minha filha está doente. A saúde dela não melhora. Se eu orar para o seu Cristo, seu Deus, ela será curada? Os meios dele não são os meus meios. Não me oferece nada. O grego
Lucas. Ele é um grande médico. O talento dele é incomparável. Ela não está melhorando. Eu não desafiaria os deuses levando um cristão à minha casa. A crueldade de Nero piorou. Ele promove jogos na arena com mais regularidade. Quer dizer que não vamos fazer nada para nos defender enquanto somos expulsos da cidade só para sermos caçados e mortos? Cássio! Homens, mulheres, crianças, dilacerados por feras selvagens para o escárnio da multidão. Meu Deus. Como é que vai a sua filha, meu amigo? Piora cada dia. Faço sacrifícios à Bonadeia, mas ela não me atende. Então faça sacrifícios à Carna, ou Meditrina, Felicitas, Fortuna, Juno, Libera, Source, Spes, Trivia. Há centenas de deuses de prontidão. Eu disse que você poderia ajudar a filha dele. Como posso levar cura se ele e Roma trazem tanto sofrimento? Eu reuni homens dispostos a invadir a prisão e libertá-los. Para quê, Cássio? Justiça! Não é preciso um homem inteligente para olhar ao redor e saber que no mundo falta alguma coisa. Amanhã haverá jogos na arena. Junte o grego aos outros. Para que ele morra pela glória dos meus deuses. Não! E que isso me conceda um favor para minha filha. Não! Lucas. Não sei mais o que fazer. Pense em mais alguma coisa. Faça outro sacrifício. Implore aos deuses pela vida dela. Sabe o que vai acontecer conosco? Não nos contam nada aqui. Vai haver jogos amanhã. E o que você faria, Cássio? Diga-me. O que faria? O mesmo que fazem conosco. Viemos em nome de Cristo. Você traz violência contra oficiais do governo em nome de Cristo? Vamos matá-los na calada da noite, atear fogo e queimar todos nas casas deles enquanto dormem! Este mundo não sabe nada sobre o amor. E você desistiria do mundo quando Cristo não desistiu de nós? Por que não? Não! Por que não? Amor é o único caminho. A paz começa com você, Cássio. Amor é o único caminho. A graça o bastante para todos nós. Para ser rico. Não pobre. Ser poderoso. Não fraco. Você alega servir a um Deus que está acima de qualquer outro, mas só vejo diante de mim um homem acorrentado. Sua vida? Um relato de açoites e celas sujas de prisão. Eu mereço pior. Por favor, salve-a. Eu não posso perdê-la. Seja como for. Traga o grego aqui. Agora! Sim, senhor. Pode salvá-la. Você achará Áquila e Priscila neste lugar. Diga que eu enviei. O grego está vivo. Louvado seja Deus. Ele me enviou a um lugar para pegar o remédio. Abra uma porta. Eu quero falar com Áquila e Priscila. Estava cheio da sua gente escondida. Minha filha está morrendo. Por favor. Ele sabia que eu poderia delatá-los. Mandar jogar todos na arena hoje. Graças a ele, a minha filha vive. E ele não precisava salvá-la. Eu sou grato a você. Minha esposa, minha filha agradecem. Só espero que tenha mostrado a você alguma verdade. Pai, perdoe-os. Pois eles não sabem o que fazem. Eles nos reconhecerão por nosso amor. Esse é o caminho. Imagine-se olhando para o vasto mar diante de você. Você se abaixa, põe a mão na água e traz um pouco de água até você. Imediatamente a água começa a escorrer pelos dedos até a mão estar vazia. Essa água é a vida do homem. Do nascimento à morte, ela está sempre escorrendo por nossas mãos. Até se ir. Junto com tudo a que você tenha preso neste mundo. Porém, o reino de que falo, para o qual eu vivo, é como o resto da água do mar. O homem vive por aquele punhado de água que escorre pelos dedos. Mas aqueles que seguem Jesus Cristo vivem para aquela expansão infindável de mar. Só existe um momento. Não sou eu
próprio Cristo que olha para você e estilhaça as suas defesas. E nesse momento você entenderá que é totalmente...